Oi, meninos e meninas! Vamos cozinhar? Vamos fazer coisas gostosas? Hoje vamos fazer uma comidinha caipira. Uma comidinha gostosa da roça. Não sei se vocês já ouviram falar em mamão verde refogado. Já ouviram falar, gente? Se não ouviram, vamos ouvir agora. E caso você já conheça, vai relembrar daqueles tempos lá que você comia essa comidinha gostosa, tá bom? Então vamos providenciar, vamos começar o preparo. Então, gente, mamão verde, esse aqui, ó, foi colhido aqui da minha casa. Olha que lindo. Esse aqui também, nós colhemos aqui em casa. Olha, esse mamão que eu estou falando, ó, mamão verde, tá? Então aqui, ó, eu tenho um mamão médio. Ele foi descascado e cortado em cubinhos, tá? Parecendo um chuchuzinho, né? E agora nós vamos refogar esse mamão. Eu vou usar aqui alho, uns 3 dentinhos de alho, um cubinho do caldo de galinha, salsinha, cebola em cabeça, pimentinha do reino e sal a gosto, tá bom? Então, vamos lá comigo preparar essa delícia, tá? Aí, pessoal, aqui ele já está quase cozido, tá? A gente vai colocando a água aos poucos. Ele demora um pouquinho, aqui eu coloquei mais ou menos umas 3 vezes a água, porque não engano. Ele não é igual o chuchu, ele não tem aquela quantidade de água que o chuchu tem. Então, ele cozinha mais devagar, ele é um pouco duro pra gente cozinhar, tá? Então, aos poucos, você vai colocando aí a água. Então, gente, aqui, ó, agora ele já está cozido, tá? Coloquei aí um pouquinho mais de água, ele vai ficar mais durinho que o chuchu, como eu estou dizendo. Aqui vou colocar um pouco de cebola. Ele é mais durinho, um pouquinho que o chuchu, ele é mais firme. Mas é uma delícia, gente. Faça que vocês vão gostar muito. Aqui eu vou colocar a pimentinha do reino. Olha, não deixa de colocar a pimentinha do reino, tá? Quem não gosta, quem não pode, tudo bem. Mas se você colocar, eu tenho certeza que você não vai se arrepender. Porque é essa pimenta aqui que vai dar um toque especial, um sabor excepcional a esse mamão. Ó, mamão do meu quintal, mais gostoso ainda, gente. Mais gostoso, porque eu cuido dele. Então, mais gostoso vai ficar. Olha que delícia. E agora aqui, para finalizar, eu vou jogar. Vou primeiro desligar o nosso fogo, tá? E vou colocar aqui o verdinho, que é a nossa salsinha. Você pode colocar o cheiro verde inteiro, a salsinha com a cebolinha. Olha que delícia. Aqui eu tô usando só a salsinha, porque eu gosto muito da salsinha. Olha que maravilha, gente. Olha, deu vontade de almoçar novamente. Olha, o cheiro maravilhoso. Vou colocar um pouquinho mais de cebola, porque eu gosto muito. Se você não gosta, não precisa. Olha que delícia. Deu vontade aí de vocês experimentarem? Muito gostoso, gente. Espero que vocês tenham gostado aí desse vídeo. Quando eu fui lá para pegar o mamão, eu pensei logo, vou fazer um vídeo para eles, porque esse prato aqui, tenho certeza que aí do outro lado tem muitas pessoas que conhecem. O meu pai, antigamente, né, ele dizia para mim, o meu pai, que antigamente se fazia isso aqui na casa dele porque não tinha carne e eles comiam isso aqui com angu e feijão. E é uma delícia, eu gosto demais, tá? Espero aí que vocês também tenham gostado dessa sugestão, faça experimento. E quero que você põe lá nos comentários lá a respeito desse vídeo e dos outros também, tá bom, gente? Gratidão. Eu abençoo cada um de vocês que estão aí agora me assistindo, tá bom? E que Deus possa preparar para vocês aí abundância, tá? Que vocês tenham aí bênçãos grandiosas na vida de vocês. Amo vocês, gratidão por me assistirem, beijo para todos vocês. Continue aí dando o
like se você gostou, se inscreva e chama os seus amigos também para cada vez esse canal crescer mais, tá? Um beijo, amo vocês de coração!